escolas secundárias estatais aqui na cidade da Beira. Nós vamos promover a reciclagem, mas também a cidadania nestas 10 escolas secundárias. Vamos facilitar a criação de clubes de ambiente e de cidadania nas escolas. E, a partir e através desses clubes, vamos promover a reciclagem numa primeira fase, através de um concurso que nós chamamos Concurso Recicla e Ganha. Neste concurso estarão a participar as 10 escolas. O que concretamente vão fazer é um depósito seletivo de resíduos, nomeadamente metais, plásticos, papel e papelão, mas também vamos anexar o depósito de lixo comum, um recipiente específico para depositar o lixo comum. E a esta unidade que compõe esses 3 a 4 recipientes, nós chamamos de ecoponto. Este ecoponto vai estar instalado aqui nesta escola, já a partir da próxima semana. Portanto, nós traremos aqui o ecoponto e vamos nos educando para o depósito seletivo de resíduos nesses recipientes. Nós, semanalmente, iremos recolher estes resíduos e vamos comprar por cada quilo, vamos, como disse, comprar os resíduos e pagaremos para cada quilo um medicamento. A escola dessas 10 participantes do concurso que foram a recolher mais, a depositar mais os resíduos de forma muito boa, significa que se for, por exemplo, um papel, este papel não pode estar sujo, se for a garrafa, esta garrafa não pode estar suja, não pode ter óleo principalmente, assim que ter contato com óleo ou com qualquer outro tipo de produto, vai para o lixo comum. Portanto, porque este lixo que estamos a chamar de lixo, quando nós comprarmos, quando vocês selecionarem, vai se tornar em matéria-prima. Portanto, a nossa missão é de transformar o lixo em matéria-prima para que não se explore muito mais a natureza, para conservarmos um pouco a nossa natureza e reaproveitarmos cada vez mais aquilo que já tiramos do solo e do subsolo. Em breves palavras, é isso que me cabe informar. Nós estaremos aqui a partir da próxima semana, da forma mais persistente, para introduzirmos este programa na escola. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos continuar com o programa.